Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay. Desta vez temos aqui o Star Trek, um bom jogo que saiu aqui em 2013. Interessante, vamos fazer aqui New Game, que é para vocês poderem ver do início como é que este jogo é. Vamos fazer Easy, claro. Sei lá, vi, tem de ser Easy que não percebo nada disto. É as aventuras de Spock e Kirk. Eu vou talvez escolher o Kirk. Captain Kirk sabe como é que é, né? Ora, cá está. Grande Kirk. Ora, choose game type public, private. Epá, já não estou a precisar disto. Ok, pode ser public. Ok, pelos vistos nós vamos começar a fazer uma história, mas a qualquer momento alguém poderá entrar. Ora, estamos no meio da ação já. Uou! Ok, enemy fire, está a perseguir. Ixi, que ataque! Olha, aquilo já foi. Este chaval, tem calma. Que é isto? Tem tudo contra mim? Não me diga, já fomos. Spock. Hã? Ok. Passou-se algo. De repente estamos aqui. Eu e o Spock. Todos partidos no meio do chão. Não sei bem onde. Então, Spock, como é que é? Ui, queres ver que o Spock vai me fiambrar? Vai haver feitança entre nós? Calma aí, calma Spock, calma. Tenho crise. Tu tem calma, Manel. Estou a perceber nada disto já. Ora, temos já xadrez com o Spock. Aqui na Enterprise. 8 horas mais cedo. Está fixe o jogo em questão, tanto de gráficos como as vozes, são mesmo as vozes dos atores do filme. Ah, não, acabamos mais tarde. Vamos lá então. Já te deixei a Spock. Batateiro. É um batateiro. Este cara é um batateiro. Vamos lá. Estamos pegando as teclas. Vamos. Cipa bingo. Ei, man, tu és feito todos os dias, velhote. Ok. Opa, tá minha, estás boa? Estás um bocadinho de pó verde. Assim que tiveres madura, conta-me uma história. Vá, siga. What's going on down there? The radiation from those binary stones Ui, makes the então. communications difficult, but the Estás station appears to boa. be in some sort of distress. Nhaau! Gatinha! Readings? They're operating on emergency power and they're struggling to maintain altitude. Cause? Unknown, sir. Captain, they have issued a request for immediate evacuation. Then let's help them out. Mr. Scott, prepare transporters. I wouldn't recommend it, sir. The
Those stars are giving off too much interference. Unless we achieve manual lock, we might fry those little guys. Then we'll get them out the old-fashioned way. Prepare my shuttle, meet me in the bay. Okay. Captain, in spite of your seemingly endless desire to stretch your legs, I must remind you that you are still a Starfleet captain. E? This is clearly a job that Mr. Scott and a few ensigns could handle. But then I'd miss all the fun. Sir, the more prudent choice would be to stay on the Enterprise and wait for a response to our hails. Oh, you're right. Lieutenant O'Hara, any response to our hails? None, sir. No, well, looks like I'm going. Pois é. Que reação, chaval. Bora lá, vá. Deixa de cenas. Deixa de ser maricas ao Spock. Bora lá. Captain, I must insist. You insist? You know what, Mr. Spock? A change of scenery might do you some good. Ora, dá-me a impressão. Come with me. Eu não vou conseguir ter a certeza, mas dá-me a impressão que alguém já está aqui online a jogar com o Spock. Vamos lá então. Acelerar aqui o passe. Ui, fatinho novo, hein? Acho perdido. Exatamente. Enterprise Shuttle, confirming approach at 5x6. Maintain minimal safe distance. Affirmative, Enterprise. I'm picking up high levels of radiation from two binary stars. From a space station, we've been fried by those two stars by now. What the hell are they doing out there? Okay, the captain's station aqui appears to be outfitted with solar collectors, but they are unlike any I have ever encountered. Mr. Sewell, do you have any clue what an experimental power station would be doing out here in the middle of nowhere? Negative, Captain. What if they're doing Starfleet doesn't have any record of it? Preparing for final approach. Temos então a entrar na estação espacial. Keep the engine running, Mr. Sewell. I don't think we plan on staying on that thing for too long. Aye, Captain. Okay. Estamos estacionados. Onde é que querem que eu vá? Uou! Ah, então! Isto era mesmo suposto acontecer. Ah, precisa. Bora! Officer, where is the captain of this station? This way. You must hurry. Ok, bora lá. Ui! Já foste, Zé! Damn it. Que cena! Ok, dá para saltar. We need to get everyone out of here right away. E agora? Captain, we must find an alternate route. Very perceptive, Mr. Spock. Oh, ok, já vou de qualquer coisa aqui dos calabouços. Vamos, acelera. Bora, Spock. Oh. We kind of have our hands full. Anything we need to worry about right now? Oh. Ah, bora lá então. Just keep an eye on it, Mr. Chekhov. Tranquilo. Abre aí, Spock. Faz força. Faz força, man. Então. Aberto. Vai, eu vou primeiro com o seu capitão. Ui. Este tem que os porcos. Bem, então. Temos de. Aqui era. Aqui é a porta, pelos vistos. Ou não? Press F e agora é. Está aqui. Tu, estás bem? És igual ao outro que morreu, pá. Exatamente igual. Não mudas nada. Ok, vamos aqui então isto. Como é que é? Não estou a perceber nada. Este.
With fewer than 10,000 Vulcans remaining, I question the logic of this now in any type of experimental power station. Este... Ah, pera, percebi. Então é assim. Tá? Agreed, sir. Tá? Tu vais com este, não? Este diz assim, tá feito. Limpinho! Continuemos então aqui a caminhada. Isto é tudo explosões, ó caraças. Nem sempre não tenho de ir. Oh, bora Spock, arranca. Jesus. E ó Spock, agarra-te aí, tem calma. Estás lixado. Bem, eu vou tentar te ajudar, ó Spock, mas tens de ter calma, é? Ora. Já que eu estou em cima. Hey Spock, you look like you need a hand. Sir, we need to disable that laser arm. Spock, bora lá, pá. Bem, como é que eu vou desativar aquele braço? Pô, que vai estar lixado, mano. Eu não estou a ver... Uou! Não é para aqui. Ah, tão, velhote. Eu tento te ajudar a vossa poca, não estou a ver como é que eu te ajudo. Dá-me a impressão que tenho de subir lá para cima. Uou! Não é por aqui. Vamos tentar outra vez. Isso, bonito. Vale. Hey Spock, you look like you need a hand. Sir, we need to disable that laser arm. Ok, tenho de desativar aqui o braço laser e dá-me a impressão que tenho de dar um pulo aqui para o lado, não? Ou que eu vou fazer isto? Olhar bem para isto. Ah. You need a hand. Sir, we need to disable that laser arm. Precisavas de uma mãozinha ao Spock. Bah, vamos lá então desativar isto. Está desativado. Anda lá, Spock, deixa de querias. Tu. Estás? Ora. Isso. Calma. Olha. Hás de dar, hein? É o Kirk. Pronto, continuemos. Ora. Vá. Abre aí, que eu abro daqui, tá bem? Isso. Bem, temos duas hipóteses. Se passarmos agachados, acho que dá. Exatamente, passamos assim agachadinhos. Olha, quer ver? Não se passa nada, pá. Cheio de ser maricas. Está feito. E agora? Esquerda ou direita? Em frente. Ah, podes parar de estar crunch, man. Está-se bem. Cheguei! While we appreciate your assistance, our captain and many of our top scientists are trapped in the transporter room on the other side of the station. We cannot simply abandon them. Any suggestions, Mr. Spock? If we were able to reach them, Mr. Scott may then be able to obtain a manual lock on our positions. I'm afraid that may prove impossible. All interior passages are blocked. The suits hold up out there? With the solar shield failing, direct exposure would mean certain death. Well, I hate certain death. Spock, let's try to avoid direct exposure. Que maluco. Bem, pelos vistos temos de ir para o outro lado da estação espacial para salvar o capitão aqui da base. Tem umas piadinhas interessantes, tem. Bora lá, Spock, arranca, man, deixa de cenas. Spock, eu vou passar sem ti. Ah, pensei. Estes gajos, pá.
Bem, vamos já passar lá o capitão da base, da estação espacial. Base espacial, estação espacial, como preferirem. Ou. O que é que se passa aqui? Ah, foi um loading. Ah, agora estamos com capacetes. Porque vamos para o meio do espaço. Uou! Que é isto? Pelho, tão só de graças. Ok, então temos de estar cobertos e temos de tomar atenção ao sol, que não podemos apanhar com o sol. Bora! Ora, clique left sprint, left shift to sprint. Parece-me bem. Bora! Arranca! Então! Tá, mas deixa ficar mal este gajo, uou! É isto? Ok, esperar só que o sol agora pare um bocadinho. E aí vou eu. Bora! Arranca! Rápido, cobre-te aqui, brother! Isso! Bem, está tranquilo. Bora, arranca! Bora, se pode deixar de cenas. Tranquilo aqui. Exato. It's getting hot out here. I am uncertain how much more exposure our suits can handle, Paul. Bem, parece que não chega lá à frente. Isso! Ah, estamos próximo, já estamos próximo, pessoal. Eu consigo. Ah, lindo! Bonito! Bora. Arranca, Choné. Estamos quase lá. Vai. Está limpo. Bora. Ah, Spock. Faz-te a vida. Isso. Passa que eu seguro. Ah, isso. Ou isso. Também faz. Tanto faz, pá. Aqui parece que a gente deu espaço. Ora, estamos no núcleo da estação espacial. Ok. Pronto, temos ganho a equipa. A ver se o Spock percebe, eu tenho de desativar, fazer um scan de um lado enquanto ele desativa. Ok, temos de ativar então aqui os anéis. Ah, ok, eu que disparo. É isto. Está feito. Está boa, Spock, é isso. Ok, temos de repetir isto para os anéis seguintes. Vamos lá ver então se eu percebo como é que isso se faz. Vou andar aqui à volta. Ah, tão belhote. Ok. Deve estar perto já. É ali um, pá. Está ali um. Estava ali um. Vá, acelera. Eu faço o scan, se tu quiser, chaval. Outro, ativei. Está feito. Vai, tu vês, Spock. Ai, que o Spock é caramelo. Parece, pô. Ah! Rasparta. Na galanda. Pronto. O Spock conseguiu. É o que interessa. Uou! Agora apanhamos com o sol. Ok. Um bocadinho de sol. Vamos lá ver se conseguimos descobrir.
is stopped, that break is exposed. Ui! It's moving again! Eu sei, Cheval, estou com. Ah, pronto, está-se bem. Vai, eu desativo-te, Cheval, eu desativo-te, tem calma. Spock, you think we can just shoot it open? Dispara lá, Spock. Até lá para baixo. We need a way to permanently stop the rings. E ó, Spock, estás-me a deixar ficar mal, man. Estás-me a deixar ficar mal, Spock. Isto não pode ser, ó, Spock. Ah, dispara lá. Stop the ring. Spock, shoot the lock. Whoa, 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 whoa. Ah, tá feito, tá feito, tá feito. Tá boa, Spock, tá boa. Let's keep moving. Acelera o passo. Ai! Desliza-te. Acelera, Choné. Arranca. Ai, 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 tá quente, tá quente, tá quente, tá quente. Ui, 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 estava-me a queimar. Para. Estamos quase lá, man. Está-se a fazer luz. Bora, Spock. Vá. Dá-lhe. Faz força. Só, Spock. Faz força, man. Então. Vá. Segura nessa cena. Com calma, hein? Vou passar, hein? Tem calma. Ui. Ui. Está limpo. Vá. Siga para bingo. Vá. E já vem mais um sol. I believe we may be able to open those vents. Perhaps our phasers will work. Worth a shot. Olha, o que o gajo quer? Ah, já percebi. O gajo quer que eu disparo para isto, que é para a gente se proteger. Ok. Exatamente. Exatamente. Ui, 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 ui. Ui, falhei, man, falhei. Tem calma, tem calma. Está quente. Ok, nem todos dão. Aquilo é fogo mesmo. Ok. Uou! Não é o urso que eu sou. Vamos. Top, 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 top. Ok, não abre. Ui, ui, ui. Ah! Safei-me por pouco. Estava a ficar quente. Aquilo lá. Agora, 27 metros do destino. Ui, corre, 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 Choné. Não sei nem que o Spock anda, mas atrás de mim não está, pá. Pá, bora, bora, bora. Quase, quase lá. Bora, Spock. O que é isto? Esta velhota. Ah, o Spock leva a gás. Isto não pode ser assim, pá. Isto não pode ser assim. Ok. Já estamos junto com o resto do pessoal. Ui, é uma garra. Ah, então. Estás boa? Tudo bem, sou Kirk. Como é que é? Estás boa? Eles conhecem-se. Pronto, já me fodeu aqui a cena toda. Já me chegou aqui o esquema todo. Boa! Então, pá! Essa mãozinha, belhota. Tá. Vá. Vamos lá ver se a gente safa. Bem, neste momento estou a falar aqui com o Spock, a ver se o gajo tem aqui algum esquema com ela, que é para ver se eu me faço ao bife.
Faz favor. Ok. Vai. Nada. Sempre às ordens. Então. Ui. Já foste. Uou. Ai, vai esperta, pá. Ok. Ao menos nós três temos chaves. É o que interessa. Pronto. Isto vai explodir pelos vistos. E nós vamos arrancar daqui para fora. Uou. Não pares nós para trás, pá. Calcanhares nesse cu, sempre para dar. Para. Já sabia que é que vou em último. Mas pronto. O Kirk não está em forma, não corre nada. Bora. Siga para bingo. Não pares nem por nada, pá. Uou. Ah, já nos chafamos. Está com esse braço, pá. Isso. Mesmo nos últimos segundos. Mesmo ao filme, claro. Só poderia ser. E pronto, pessoal. Star Trek The Movie é isto. Um jogo muito interessante. Na terceira pessoa. Eu espero que vocês tenham gostado do gameplay. Deixem o vosso like favorito. Deixem os vossos comentários. Terei todo o prazer em responder aos vossos comentários. Partilhem este e outros vídeos nas vossas redes sociais. Não se esqueçam também de subscrever o canal. E procurem-me no Facebook, no Twitter, CC Kobe. E daqui é tudo. CC Kobe, over and out. Fui. Jump, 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 jump